Olá pessoal, boa tarde barra boa noite, Jacob, tudo bem? Tá me ouvindo bem? Tudo bem, Fernando? Estou sim, estou te ouvindo bem. Tudo ótimo, que bom, também estou te ouvindo bem. Queria desejar boa tarde também, boa tarde barra boa noite, né? Que nem eu estava conversando aqui com o Jacob um pouquinho antes da gente entrar ao vivo. Agradecer a presença de todo mundo que estreia aqui nosso daqui do Business Talks, da assessoria Live. E hoje a gente traz um convidado super especial, tá? Jacob Patrick, brasileiro, jornalista, escritor, erradicado nos Estados Unidos, mas está aqui no Brasil, né, Jacob? Isso, estou passando os dias aqui. Mas você veio pré-quarentena, meio da quarentena ou não tem nada a ver? Não, é porque, na verdade, assim, não tem muito a ver, a gente continua indo. Eu tenho a cidadania americana, então eu não tenho essa restrição que existe, que eu espero que seja removida em poucos dias, para que tudo isso acabe, né? Mas a gente continua a vida normal, não tem como parar o bonde, né? Perfeito. Exato, exato, exato. Bom, o Jacob, são seis livros, Jacob, são, né? É, na verdade, são seis que são os mais conhecidos. Aí tem aqueles que eu sempre digo que são o meu maior segredo, porque só eu li. Que O são. todo autor, Fernando, ele sempre tem aquela fase de livros desconhecidos até ele conseguir emplacar um, como a gente chama. E então tem aqueles livros secretos. Na verdade, eu escrevi nove, mas seis são os mais conhecidos. Perfeito. É que nem músico, né? Músico também. Poxa, você tem uma música? Não, o músico fez 15, 20, 30 músicas antes da primeira ficar famosa, né? É, até muitas vezes gravou vários CDs e essas coisas, fez vários lançamentos antes de ser conhecido. Então, quando a gente começa a conhecer a pessoa, ela já tem uma carreira longa, percorrida, mas a gente acha, opa, olha, o cara saiu do nada, mas não é bem assim, né? Perfeito. Falando dos seis livros, tá? Eu vou só citar os nomes aqui, que eu lembro de cabeça, tem Grandes Erros, 16 Leis do Sucesso, Seja Singular, Os Atrevidos Dominam o Mundo e tem mais dois. O óbvio que ignoramos, que é Isso. um dos mais, assim, que se tornou um clássico, e Isso. tem Poder e Poder e Manipulação. Manipulação. É, Poder e Manipulação, que também é um livro muito querido pelas pessoas, embora que o título muitas vezes assuste, né? Pois é, pois é. Jacob, acho que poxa, seria legal enquanto o pessoal aqui está entrando, está começando a mandar boa noite. A Fabiana já mandou boa noite. O Ricardo, a Laura. Se você puder se apresentar um pouquinho, né? É que nem eu gosto de falar em entrevista com as pessoas aqui que a gente tenta colocar aqui na XP. A gente tem o currículo. Né, mas é um currículo frio, né? Se eu falar o seu histórico, não vai ter a mesma emoção, o mesmo calor que você. Se puder, para quem ainda não te conhece, se apresentar, falar um pouquinho do seu histórico. Pois é, Fernando, o meu histórico ele começa como o histórico de todo mundo. Eu tive um sonho sempre, eu tive essa vontade de me tornar um escritor, mas assim todas as circunstâncias, o contexto, ele era desfavorável. Eu nasci numa comunidade muito remota, muito distante, uma colônia de alemães lá no interior do Rio Grande do Sul, na fronteira, na barranca do Rio Uruguai, como a gente fala. E só para você ter uma ideia, eu tinha 6 anos e eu não sabia falar português, eu só falava alemão, porque em casa nós só falávamos alemão. Eu tive que aprender a falar o português no próprio na escola, mas não era só de pessoas de origem alemã, tinha outras nacionalidades, lógico, a maioria falava português, e com isso, hoje isso se chamaria bullying, mas na época eu sofria muito com isso, porque imagina, você está no Brasil e não sabe falar português, você fala tudo atrapalhado, e então o que que acontece? Só que eu entrevistei esses dias três pessoas, uma era o Xuxa da natação,
que é um atleta. Eu entrevistei um poeta, o Fabrício Carpinejar, e eu entrevistei, que é um dos meus mentores desde a minha adolescência, que é o pai da Gisele Bündchen, o Vadir Bündchen. E os três colocaram um ponto em comum. Todo o sucesso, ou melhor, a carreira que as levou ao sucesso, nasceu de uma deficiência. Por exemplo, o Fernando Scherer, ele foi para a natação porque ele foi em busca de aprimorar um problema pulmonar que ele tinha. E com isso ele se tornou um dos melhores nadadores do Brasil, se não do mundo. O Vadir Bündchen se tornou um palestrante porque ele tinha um problema de gagueira. E a mesma coisa foi com o Fabrício Carpinejar. Então, eu já nem olho mais para as minhas dificuldades da infância como algo que poderia ter sido um problema que me impedisse de avançar na minha carreira. Eu já estou desconfiado que foram as dificuldades que me impulsionaram. E então, por exemplo, hoje, talvez não dá para imaginar que eu tive que ficar 3 anos sem estudar, depois que eu concluí o primeiro grau, porque na comunidade onde nós morávamos só tinha o primeiro grau. Para estudar no segundo grau, a gente precisava ir de ônibus e tinha que pagar o colégio e era demorado. Eu tinha irmãos mais velhos que eu, então tinha que um concluir para o outro começar. E aí eu fiquei 3 anos sem estudar. Mas aí eu percebi que eu não queria ficar na lavoura, a gente tinha lavoura, que eu queria estudar, eu lia muito. E aí eu consegui encontrar uma maneira de ir para o seminário. Eu me tornei seminarista, eu me tornei interno, estudei no seminário. E a partir daí eu comecei. Sempre me interessei muito pela questão da psicologia, da cognição e da filosofia. Depois eu me especializei mais na área da filosofia da mente, mas eu sempre tive essa inquietação de entender como que funciona a compreensão que nós temos do mundo e como essa compreensão se forma e como ela impacta a nossa vida. Por que certas pessoas conseguem ter sucesso, conseguem ser felizes sem ter sucesso? Outras pessoas criam um enorme sucesso profissional, financeiro, mas a vida é um desespero, é uma frustração. Então, o que nos leva, o que nos conduz por esses caminhos? Isso, eu comecei a estudar muito cedo e eu acho que foi isso que, no final das contas, determinou o meu destino, de certa forma. Perfeito. Acho que até a gente vai entrar aqui um pouco mais no assunto, né? Obviamente, mas muito a questão da cabeça das pessoas é o que domina tudo, pelo menos na minha visão, né? Você tem embasamento, tem estudos em cima disso, mas a questão da força emocional, autodisciplina, acho que esses são grandes fatores. Você comentou do Xuxa, né? O Thiago Pereira, que também é nadador, outro nadador de elite aqui do Brasil, ele participou desse quadro aqui com a gente também, do Business Talks. E ele comentou, primeiro, né, que ele começou a nadar também por um problema, então foi uma dificuldade também que ele teve na infância. Aí eu perguntei, poxa, mas qual que você acha que é o seu maior diferencial? Né? Uma pergunta meio clichê, né? Qual que é o maior diferencial de um atleta olímpico para um atleta de final de semana? Ele falou assim, a gente tem que ser mentalmente muito forte. E é o que o Phelps falou também na Expert no passado, né? E eu comecei até trazendo esses exemplos dessas três pessoas, incluindo o meu, mas qual o objetivo disso? O objetivo é justamente porque a maioria de nós considera os obstáculos a dificuldade que nos impede de fazer aquilo que nós gostaríamos. Agora, se você entrevistar uma pessoa que conseguiu algum desempenho extraordinário, algum resultado extraordinário, e eu gosto de falar sobre isso também, porque é muito relativo essa noção de sucesso que nós temos. Ela muitas vezes não é uma ideia que nos coloca numa estrada justa. Quando você define o sucesso
simplesmente como um ponto único, específico, e se você não tem esse ponto, você fracassa, porque você elimina todo um conjunto de níveis e de segmentos que estão entre aquilo que nós consideramos sucesso e aquilo que nós consideramos fracasso. Existe todo um campo ali no meio, e que talvez seja o campo mais desejável, onde as pessoas gostariam de estar, que não é o sucesso, mas também não é o fracasso. Mas a maioria das pessoas, elas começam em função de uma adversidade, e essa adversidade as coloca no caminho do sucesso. E, paradoxalmente, a maioria das pessoas usa o argumento da adversidade como obstáculo que nos impede de chegar onde nós gostaríamos. Perfeito, perfeito. Estou olhando aqui o nosso chat interno, bastante gente já entrou aqui. Raquel, Luciano, Petra, Vinícius. A Raquel até comentou, o Jacob, fale da teoria da mentalidade. A gente já entra aqui nesse ponto. Tá? Vamos começar um pouquinho antes, deixa eu só puxar as perguntas aqui de antes. Tem bastante gente aqui mesmo. O Marcelo, Jacob, só para a gente começar, ele está falando assim, de todos os livros que você fez, qual que você mais gostou? É uma pergunta, né, meio clichê, entre aspas, é que nem a mãe falar qual filho prefere, ou não. É um pouco mas eu, assim, eu tenho um predileto, eu tenho um livro que eu gosto muito e que, se eu tivesse que salvar um dos meus livros, eu salvaria O Óbvio que Ignoramos. Embora o mais vendido, o mais famoso, o mais popular seja As 16 Leis do Sucesso. Mas o livro que eu mais gosto é O Óbvio que Ignoramos. E foi o primeiro livro dessa série. Foi o livro que me lançou no mercado, mas não por causa disso. Eu acho que é um livro que ajuda muitas pessoas no sentido não daquela busca... muitas vezes aquela busca estreita e escassa do sucesso. Mas eu acho que O Óbvio que Ignoramos, ele abre um leque de coisas que a gente precisa entender na vida. E muitas vezes, assim, se fala... eu estou falando muito de sucesso, você nem falou ainda, Fernando, mas todo mundo busca o sucesso, mas poucas pessoas param para se questionar o que é efetivamente o sucesso. A gente... tem esses pontos de referência que, na verdade, são uma ilusão. Você olha para uma celebridade... porque, na maioria das vezes, a gente classifica o sucesso em três pontos, que é a fama, o poder e o dinheiro. E os mais cobiçados são a fama e o dinheiro. E isso está, assim, completamente longe de ter sucesso. Você ser uma pessoa famosa e você ter dinheiro. Por exemplo, eu conheço uma pessoa... que era o pai do amigo meu, ele tinha um capital de 300 e poucos milhões de dólares. E no crash da Bolsa, em 2008, ele perdeu cerca de 150, 180 milhões de dólares, assim, do dia para a noite. E ele se suicidou por conta disso. O dinheiro que ele tinha, ele poderia viver, umas duas, três gerações depois dele poderiam viver com esse dinheiro, mas ele perdeu a noção do que é ter sucesso, do que é ter dinheiro. Então, o que, que acontece? Muitas vezes, e o Óbvio que Ignoramos, ele é meu predileto, porque ele talvez seja o meu livro mais sincero, meu livro mais honesto. E na ordem dos seus livros, ele foi o segundo ou terceiro? Não, ele foi o quarto, mas foi o primeiro que teve uma repercussão muito forte no Brasil inteiro. A Veja fez uma matéria, a Folha de São Paulo fez uma matéria, também foi publicado na Europa. Então, ele foi o primeiro livro, assim, que foi o livro que me lançou no mercado. Tá, legal, legal. Por falar em sucesso, Jacob, Dei uma olhada, tem gente aqui que já comentou que você tem um vídeo no YouTube que você fala das 8 dicas do Steve Jobs, né, que você teve com o Steve Jobs. Você consegue comentar um pouquinho para a gente sobre esse vídeo e do que se tratam as 8 dicas? Na verdade, eu acho que esse vídeo, faz tempo que eu postei ele, fala sobre como você escolher um mentor
e como você ser mentorado por uma pessoa sem necessariamente conviver com essa pessoa? Porque existe muito essa. É uma onda moderna, talvez modernizada, mas ela sempre existiu. As pessoas, desde da Grécia Antiga, os guerreiros antigos, selvagens, as civilizações mais selvagens, elas já tinham mentores. Então, eu ensinei, nesse vídeo, como é que você se torna mentor de uma pessoa que você não tem um convívio, porque os melhores mentores, eles geralmente são inacessíveis. Então, eu coloquei ali 10 coisas, 10 princípios, 10 diretrizes, das quais, que eu aprendi do próprio Steve Jobs, da filosofia dele, e que eu incorporei na minha vida. Então, o que que acontece? Muitas vezes, e isso é uma coisa que eu queria que que está nos assistindo aprendesse muito, a maioria das pessoas, elas leem livros, mas elas leem os livros de uma maneira errada, de uma maneira equivocada. Você não deve ler um livro se você não tem um objetivo específico pelo qual você lê o livro. Se você não, você lê um livro aleatoriamente, ah, eu li o livro, é bom. Eu li os 6 livros. Uma vez um amigo que me encontrou, um amigo não, uma pessoa que eu conheço me encontrou lá em Gramado. Estava num hotel lá, postei uma foto, ele já me localizou na foto e disse, não, quero ir aí te conhecer. Aí ele foi lá, ele disse assim, me indica livros. E ele falou muito das 16 leis de sucesso. Que ele tinha lido, que isso tinha mudado a vida dele, tinha transformado. E eu disse para ele o seguinte, me disse pelo menos 5 leis do sucesso. Aí ele não soube. Aí disse, pois é, então vamos fazer o seguinte. O dia que tu souber, no mínimo 10 das 16 leis, aí eu vou te recomendar outros livros. Por quê? Porque você não extrai. Você só lê o livro, isso não é o suficiente. Você não extrai, por exemplo, existe um dizer assim, antes feito, antes mal feito do que feito. E o Steve Jobs não concordava com isso, porque a regra dele era a seguinte: nunca venda porcaria. Isso era uma regra. Então, assim, para mim, uma coisa mal feita, ela não pode ser colocada no mercado. É uma porcaria. Então, o vídeo, ele tem esse... Nunca aceite as limitações impostas pelos outros. Ou alguém diz... Porque a maioria de nós tem inúmeras limitações que são culturalmente impostas. E a gente aceita isso como um pressuposto. A gente já pressupõe que isso é limitado. E não é. Você tem que flertar com o inconcebível. Quando você flerta com o inconcebível, que são coisas que você nem consegue conceber que é possível. Mas quando você flerta com o inconcebível, ele se torna impossível. Então você já concebe, mas ainda acha que é impossível. Não, isso não é para mim, mas é possível. Aí você vai flertando com o impossível até ele se tornar possível. Olha, se eu conseguisse isso, mais aquilo, aí isso já se tornaria possível. Aí você flerta com o possível e quando vê isso se torna realidade. Então, se você pega essas coisas e você incorpora isso para dentro da sua vida, você, aí sim, aí você muda. Agora, se você é tipo aquele beija-flor que vai de flor em flor, você não consegue superar, isso é uma das outras coisas que está nesse vídeo, superar o barulho que existe. Steve Jobs dizia o seguinte, olha só, o mundo é um lugar barulhento. Você tem poucas chances de ser ouvido. Então, se a assessoria da XP te convidar para fazer uma live, esteja preparado para falar coisa boa, porque é muito barulho. Então, o que que acontece? Para você ter uma ideia, são essas coisas. Então, você tem que estar preparado. Uma outra coisa que ele disse o seguinte: sempre disseram que você precisa ser apaixonado por aquilo que você faz. Isso é um clichê de autoajuda. Todo mundo diz isso. Agora, quando você ouve isso do Steve Jobs, aí você tem que parar. Você tem que parar para ouvir. E aí você tem que entender o que ele quer dizer com isso. Aí ele diz o seguinte: olha só. Sempre ouvi dizer que você precisa ter paixão por aquilo que você faz.
E eu acredito que isso é verdade, porque ter sucesso na vida é tão difícil e você precisa investir tanto tempo nisso que se você não tiver paixão por isso, você acaba desistindo antes. E aquilo orientou a minha vida e isso orienta a vida. Por quê? Porque veja o que ele disse o seguinte, cara, ter sucesso não é fácil. E hoje nós temos assim essa ideia, porque tem muitos vendedores de sucesso. A gente tem a ideia de que é só seguir um passo a passo para ter sucesso, mas não é. Se você olhar, por exemplo, é uma ilusão acreditar que existe lugar no topo para todo mundo. Tem. Se você olhar o brasileiro, se você olhar a pirâmide financeira do Brasil, você vai ver que 1% ganha mais do que 30 mil reais por mês. E vou te dizer, 30 mil reais, se você está ganhando dois, você acha isso uma fortuna. Mas se você ganha 30, 35, 40, você vai ver que não dá para viver uma vida muito bacana com 30 mil. Não dá. Por quê? Porque você vê que isso não é uma fortuna. Agora, e aí você olha, por exemplo, 30 mil, 1%. Aí, se você olhar, 60% ganha menos do que R$ 2.700. Então, assim, como é que você sai dessa base e viver na base não é fácil. Viver na base é complicado, é complexo, é perigoso até. Mas a base sempre vai ser maior. Então, o que que você tem que ter? Você tem que ter alguns diferenciais. E Steve Jobs diz que um deles é ter paixão pelo que você faz. E ele explica por quê. Porque se você não for apaixonado pelo que você faz, você não vai colocar a carga de energia, de tempo, de esforço, de superação nisso que você faz. E aí vem outra questão, por exemplo, as pessoas dizem, ah, para fazer sucesso você tem que desbloquear sua mente. Para ter sucesso você precisa eliminar crenças limitantes. Bom, o primeiro ponto para você ter sucesso na vida é você se tornar extremamente bom numa atividade. Eu não conheço nenhuma pessoa que seja um cirurgião plástico excepcional ou qualquer cirurgião excepcional que não tenha sucesso. O sucesso ele não está atrelado a pequenas crenças que te limitam, a pequenos bloqueios mentais. Não. A maioria das pessoas elas escolhem o fracasso. Elas preferem ficar onde elas estão porque é mais fácil. Porque fracassar é fácil, ter uma vida medíocre é fácil, ficar na base é fácil. Difícil é você escolher as coisas difíceis. Por exemplo, tem muita gente ensinando disciplina, como deixar de ser um procrastinador. Cara, isso não precisa, você não precisa ir numa escola para aprender a ser disciplinado. A disciplina é uma escolha. A indisciplina é uma escolha. Só que é mais difícil escolher ser disciplinado do que ser indisciplinado. E aí a mente entra com seus truques. Ela diz o seguinte, cara, você tem que aprender a ser disciplinado. Mas a mente não te diz, cara, 1.000 vezes na sua vida você já escolheu a indisciplina, porque a indisciplina é mais Mais fácil do que a fácil. disciplina. 1.000 vezes você já escolheu procrastinar, deixar de fazer isso que você faz para não escolher a parte mais difícil. Então, tudo isso são escolhas, mas são escolhas inconscientes que as pessoas fazem, de modo inconsciente. Mas isso não deixa de ser uma escolha. E embora as escolhas sejam inconscientes, elas também não te eximem dos resultados, das consequências que essas escolhas criam. Então, para finalizar, era para falar do Steve Jobs, mas saí atirando todo mundo do carro. Não, mas tá, tem uns dois comentários aqui que eu quero até ler depois para você. Mas o que que acontece? Por exemplo, tem muita gente, até esqueci o que eu queria dizer. Esqueci. Pronto. Tá bom, Jacob. O Murilo, ele comentou o seguinte: o Jacob está certo, se você não ama o que faz, vai desistir na primeira barreira. De fato, né? Porque você não vai ter uma motivação.
Né? E às vezes a gente tem muita gente, principalmente, pensa que o sucesso é o dinheiro, né? Mas o dinheiro ele não te prende tanto assim como de fato um sonho pessoal, uma realização, um objetivo muito mais além do que o monetário, né? Acho que o monetário ele é a consequência de você estar fazendo o que você gosta, né? Exatamente. E aí vem uma outra questão, uma questão cultural. Tudo que você faz, você passa 8 a 10 horas por dia correndo atrás de dinheiro. As pessoas, elas se matam por dinheiro, as pessoas trabalham, elas vendem as horas por uma merreca de dinheiro porque elas precisam de dinheiro para viver. Então, a maioria das pessoas, você pode analisar, a maioria das coisas que você faz, você que está nos assistindo, você faz por dinheiro. Só que, por outro lado, você tem uma crença de que o dinheiro é a raiz de todos os males. Agora já evoluíram um pouco, agora eu já falo o seguinte: não é o dinheiro que é a raiz de todos os males. As pessoas dizem o seguinte: amar o dinheiro é a raiz de todos os males. Pois bem, você não pode amar uma coisa. Por quê? Porque ela é a raiz de todos os males, mas você dedica a maior parte do tempo para ter isso. Então, você tem um caso de amor e de ódio com o dinheiro. Você quer ficar rico, mas você critica a riqueza. Você acha que a riqueza é gananciosa, é ambição. Então, existe toda essa questão de que falta entender o que é o dinheiro. O dinheiro não é nem bom nem ruim. O dinheiro é um pedaço de papel. O dinheiro é um objeto. Existem dois propósitos no dinheiro. Uma é você facilitar a troca dos bens e dos serviços que você produz. Esse é um propósito que tem no dinheiro. E o outro propósito que existe no dinheiro é a estocagem. É você guardar uma parte. Então, o dinheiro só tem esses dois propósitos e as pessoas ficam delirando por causa do dinheiro, ficam buscando dinheiro, mas o dinheiro ele é um objeto de troca. Se você não tem nada para trocar pelo dinheiro, você nunca vai ter dinheiro. Por isso que você tem que se tornar bom em alguma coisa, porque se você se tornar bom em alguma coisa, aí você pode trocar isso que você é bom pelo dinheiro. E aí, lógico que não é tão simples assim, porque você precisa criar escala, você precisa. Mas a ideia base, a ideia fundamental é a seguinte: cara, você quer dinheiro? O dinheiro é uma moeda de troca. O dinheiro, ele nunca é o fim. Aliás, o dinheiro nunca é o meio, ele é o fim. Então, o que que acontece? Você busca o dinheiro, mas você se esquece de focar naquilo que causa o dinheiro, que é justamente você se tornar bom em alguma coisa. Por exemplo, por que que nasceu o dinheiro? Da onde nasceu o dinheiro? Que é uma coisa que todo mundo quer. Nós não iríamos falar em dinheiro, nós ia falar sobre o singular. Mas a compreensão do dinheiro também é uma parte da singularidade. Então, o que que acontecia? Imagine que você estivesse vivendo, eu e você, estivéssemos vivendo 3 mil anos atrás, quando não existia ainda dinheiro, ou mais. E você, Fernando, é uma pessoa que. Um lavrador que produz trigo, você cultiva trigo. E eu sou um cara que tem uma vaca e eu produzo leite, a vaca produz o leite, eu só tiro o leite dela e vendo, exploro a vaca. Então você tem o trigo, e aí você vem me procura, e você precisa de leite. Aí você vem e diz: Jacob, eu tenho trigo e eu preciso do leite, vamos trocar um pouco de trigo por uma jarra de leite? E eu dizer: cara, Fernando, eu não preciso de leite. Aliás, não preciso de trigo. Mas eu preciso de ovo. Aí você olha para mim e diz: tá bom, vamos ver se eu consigo um ovo. Aí você vai e você procura alguém que tem ovos. E você diz: ó, vamos trocar um pouco de trigo por ovos? Por quê? Porque você quer trocar os ovos pelo trigo para poder trocar os ovos pelo leite. E aí o cara que tem os ovos diz: não, eu não preciso de trigo, mas eu preciso de 2 quilos de argila. Aí você vai procurar o cara que tem argila
E aí você troca o seu trigo pela argila, daí você vai lá no cara que tem os ovos, troca a argila pelos ovos, aí você troca os ovos pelo leite, e aí você vai para casa. Isso era uma confusão muito grande. E aí quando criou o dinheiro, se criou dinheiro justamente para padronizar os valores. Aí você vende o teu trigo, você pega umas moedas, você vai com as moedas, você compra o que você quiser. Esse é um motivo. Agora, se você não tem trigo, você nunca vai ter moedas. Entendeu? Então, as pessoas hoje se focam nas moedas, mas elas esquecem de cultivar o trigo. E quando você rastreia isso, quando você entende por que o dinheiro nasceu, aí você aprende a fazer dinheiro. Aí, lógico, depois vem a questão de guardar. Porque se você é um produtor de trigo, você só colhe uma vez por ano. Agora você tem que guardar o trigo. Mas e se o trigo mofar, se o trigo apodrecer? Vamos supor que você colheu 20 sacas de trigo e você quer um cavalo, mas não existe cavalo à venda no mercado. Você tem que esperar. Aí o que que você fazia? Você tinha que guardar o trigo, mas o trigo apodrecia, mofava, os carrunchos comiam. Sabe o que que é carrunchos? Não. Não. Tá bom, imaginei. Você não tem cara de. Sincero. Você não tem cara de quem sabe dessas coisas de trigo. Mas estou brincando, para distrair um pouco. Mas a questão toda é a seguinte: agora você vende o seu trigo e você guarda as moedas. Nada vai acontecer com as moedas. A mesma, e isso continua valendo até hoje. Então o dinheiro ele não é uma coisa mística. As pessoas que. Não, ele só. É um facilitador de trocas. E você tem que ter alguma coisa para trocar se você quer ter dinheiro. E Jacob, achei muito interessante essa questão de você simplificar, né, a questão do dinheiro. Você fazendo essa analogia, não é nenhuma analogia, né, puxando de fato o histórico de como tudo começou. Poxa, você quer ter dinheiro, você tem que ter alguma coisa muito especial para trocar por dinheiro. É uma coisa muito simples de você não olhar primeiro para o dinheiro e depois para o resto, e sim olhar para você mesmo. Aí fala assim, o que que eu vou oferecer em troca do dinheiro? Né? Eu nunca tinha olhado por essa perspectiva, eu achei assim, realmente bem, bem interessante, tá? Muito legal. É, só para complementar, por exemplo, as pessoas olham para o Bill Gates. Ah, mas o Bill Gates é milionário. Por que que ele é milionário? Porque ele criou ferramentas que mudaram a vida de bilhões de pessoas. E as pessoas querem essa ferramenta que ele criou. Essa ferramenta, ela muda, ela impacta a vida das pessoas. Então, as pessoas dão o dinheiro que elas têm para ter a vida impactada. Então, o que que acontece? É uma coisa muito simples, Fernando, que as pessoas não entendem, mas você precisa entender. Quando você quer dinheiro, você diz o seguinte: isso eu aprendi lá na roça com o pai também. Precisamos de dinheiro, o que que nós podemos vender? Ah, hoje não dá, mas se a gente der uma prensa, mês que vem a gente consegue engordar uma chiqueirada de porcos. Vamos vender os porcos. Aquilo me deu a noção de que se você quer ter dinheiro, você precisa ter uma coisa para vender. E aí vem o que o Steve Jobs falava: ninguém vai querer comprar porcaria. Aliás, pessoas compram porcaria, mas compram uma vez. E você não pode comprar co cobrar muito por porcaria. Então, o teu objeto de troca, ele só são duas coisas. Você só pode trocar duas coisas: ou serviços ou produtos. Então é muito simples. Quer ter sucesso, quer ganhar dinheiro? Eu te pergunto: o que que tu tem para vender? O que que tu sabe fazer? Se você tem 20, 30, 40, 50 anos, isso é muito tempo. 30 anos é uma eternidade. O que que tu fez nesses 30 anos que tu desenvolveu e que agora você pode pegar e trocar por dinheiro? Nada? Então, te antena, Então, que se você não fizer isso, você não vai ter. perfeito. Não, gostei muito, gostei muito dessa explicação, realmente assim muito boa. Tem, deixa eu só ver, né? A Kelly, ela falou o seguinte: conteúdo muito enriquecedor, sem trocadilhos, kkk. Realmente, poxa, acho que foi uma explicação muito legal. Voltando, Jacob, para uma das primeiras perguntas, acho que uma das primeiras pessoas que tinha mandado aqui boa noite, ela falou da teoria da mentalidade.
Consegue explicar um pouquinho para quem não conhece? É, a teoria da mentalidade é justamente uma teoria que eu e o Valdir Bintchen desenvolvemos, e ela está no livro Seja Singular. A teoria da mentalidade nasceu de um estudo que nós fizemos, e ela diz o seguinte, que todas as coisas geralmente consideradas primárias para a obtenção de resultados extraordinários, como oportunidade, sorte, inteligência, o próprio talento, que tudo são características, fatores considerados primários. Mas eles, na verdade, eles são fatores secundários. Por quê? Porque existe um único fator primário, que é o seu modo de pensar. E esse seu modo de pensar, ele nasce da sua mentalidade. Por quê? Porque veja o seguinte, se você é uma pessoa muito inteligente, tem um QI elevadíssimo, mas o seu modo de pensar é inapropriado, é inadequado, você não vai explorar essa inteligência de uma maneira adequada, de uma maneira correta. E com isso você não vai produzir resultados extraordinários. Agora, se você é uma pessoa que tem um QI menor, QI mediano, coisa assim, e se você tiver uma mentalidade, um modo de pensar adequado, você vai tirar proveito dessa inteligência, embora mediana, e com o passar do tempo, um processo cumulativo, você vai conseguir resultados extraordinários. A mesma coisa é em relação ao talento. Eu acredito que todos nós temos, é uma tese que eu defendo, que todos nós temos o talento. O que é um talento? O talento não é ser bom em alguma coisa. O talento é uma predisposição para aprender certas atividades com uma facilidade maior Facilidade do que nisso. outras. Ou do que outras pessoas. Então, por exemplo, eu sempre queria aprender a cantar e tocar violão, porque eu achava isso uma coisa assim de outro mundo, o cara saber tocar violão e cantar. Mas eu fiz de tudo, eu não consegui. Não tinha jeito. Comprei uns quatro violão, fiz cursinho disso, eu não conseguia. Os professores de música, meus, diziam assim: ó, presta atenção, tem certeza que você quer continuar insistindo? Então, o que que acontece? E tinha colegas meus que pegavam um violão e começavam a dedilhar e não precisavam nem de professor. Então, o que que acontece? Todos nós temos uma predisposição para aprender certas coisas com uma facilidade maior do que outras. E por que nós. E isto é uma coisa muito inteligente. Por quê? Porque se você construir a sua atividade profissional sobre essa predisposição, você colocando conhecimento, técnicas e práticas nesse ponto, eu chamo isso da lei da tripla convergência, óbvio que ignoramos, você se torna um gênio. Os gênios nascem assim. Por quê? Porque o talento sempre é uma predisposição. Ele nos dá isso. Ele nos dá essa habilidade natural. Pensa no tempo que você era estudante. No que você era melhor? Você era melhor em matemática ou em gramática? Todo mundo sabe isso. Todo mundo sabe. Você, por trabalhar na XP, certamente era melhor em matemática. Ou por trabalhar na comunicação, eu não sei. Me confundi agora. Era mais gramática. Pois é, a gramática. Então, o que que acontece? Tu imagina uma pessoa que tem uma predisposição para aprender gramática, mas matemática, mas não para gramática. E se ela olhar para a família, e a família tradicionalmente é uma família de advogados, aí ele agora também quer ser advogado, por influência do pai, dos tios, sei lá de quem. Agora, ele tem um ponto forte que é a matemática, e tem um ponto fraco que é gramática. E não estou dizendo que você precisa
saber gramática para ser um bom advogado? Não precisa. Mas é um dos requisitos. Se você quer escrever belas defesas, belas teses, você tem que ter o poder da argumentação e fazer essa argumentação, muitas vezes, por escrito, ou você tem que terceirizar isso. Mas o que eu quero dizer é que, se você estabelecer a sua atividade profissional sobre o seu, a sua área do talento, você tem três grandes vantagens. Primeiro, a habilidade natural. Segundo, a curiosidade. Todos nós somos curiosos em algumas coisas e não somos noutras. E a curiosidade nasce da onde? Ela nasce de uma coisa dentro de você. Ela não é uma coisa que você que cai do céu. Então, a curiosidade e, por fim, a facilidade de você fazer essa atividade durante longas horas sem se cansar. Agora, tu imagina tu estabelecer uma carreira profissional sobre esses três pontos. Uma facilidade para aprender, curiosidade natural e poder fazer isso por longas horas sem se cansar. Você vai explodir. Então, a teoria da mentalidade é justamente isso. Que você precisa desenvolver o seu modo de pensar. Você precisa se focar. Oportunidade, ela só é importante se você sabe tirar proveito dela. A inteligência só é importante se você saber tirar proveito dela. Talento só é importante se você souber tirar proveito dela. E para saber tirar proveito dela, você tem que ter um modo de pensar que não é nem aquilo que as pessoas chamam de mindset. E o mindset não é nada mais do que condicionamento. Quando nós falamos em mentalidade, nós falamos o modo de pensar, nós falamos muito mais num nível de consciência mais elevado. Que o nível de consciência ele determina como você interpreta a si mesmo, ao mundo à sua volta, aos outros. Então, isso seria a teoria da mentalidade. Legal. Bem forte e faz muito sentido. Né? Surgiu até uma pergunta, eu perdi o nome, mas eu tinha lido. É que o pessoal vai comentando e vai subindo, né, as perguntas aqui no chat interno. Não é que nem o do YouTube que fica parado ali. A pessoa tinha perguntado mais ou menos uma coisa mais ou menos nesse sentido. Tá? Se você não tem facilidade para fazer o que você gosta, o que fazer? Primeiro ponto... Vou te dar um exemplo prático, tá? Você falou que você, poxa, queria tocar violão. Se essa é a paixão da sua vida e você realmente não tem a facilidade, não tem a predisposição, não tem a habilidade, o que você faz? Como que você faz, na verdade? Veja o seguinte, e aí que tá o interessante. Tocar violão não era a paixão da minha vida. Tocar violão era uma vaidade, era uma necessidade que eu acreditava. Eu tenho uma teoria do falso eu. Eu acreditava que se eu soubesse tocar violão e cantar, eu seria um cara mais bacana, eu seria melhor, eu seria mais legal. Então, o que que acontece? Não tem nada a ver com a minha paixão. Mas tem a ver com o meu ego, tem a ver com o falso eu, com aquela ideia que eu tinha criado que se eu tivesse alguma coisa, que eu soubesse alguma coisa, eu me tornaria melhor. E essa é uma grande armadilha. Quando a gente olha para fora em busca das nossas paixões. Eu não tinha paixão, não tinha talento, não tinha habilidade nenhuma para tocar violão. O que eu tinha era uma ideia de que eu seria um cara mais bacana se eu soubesse tocar violão. E eu perdi muito tempo por causa dessa bobagem. Então, o que que acontece? Parte do princípio do autoconhecimento. Eu trabalho muito isso. Eu sou fascinado pela ideia do autoconhecimento. Porque isso, onde é que caiu a ficha sobre o autoconhecimento? Os gregos clássicos, que viveram aí 350 anos antes de Cristo. Antes de Cristo. Quase 2.500 anos atrás.
eles eram uma, eles tinham ali um grupo de pessoas que eram realmente semideuses. E quando eu vejo uma civilização assim, os ícones dessa civilização, nós temos que parar com uma hora ou nós temos mais uns minutinhos? Não, tem mais uns minutinhos. A gente tem mais uns 10 minutinhos, tranquilo. Tá. Quando você vê ícones como, você tem que levar eles a sério, você não pode torcer o nariz para eles. E eles tinham lá um templo, o templo do Apolo, que estava escrito assim: conheça-te a ti mesmo e terás as chaves do universo e os segredos dos deuses. E aquilo me martelou por muito tempo, porque eu pensava o seguinte, cara, tu não tem a chave do universo, tu não tem o segredo dos deuses, então tu não conhece a ti mesmo? E aquilo me perturbou durante muito tempo, e isso me levou a estudar realmente o que é conhecer-se a si mesmo. Então, o que que acontece? A maioria das pessoas, e quando eu digo maioria, eu digo 95%, elas vivem totalmente inconscientes. O que que é a inconsciência? É quando você não sabe quem você é. E o que que acontece? Quando você sabe quem você é, você se dissocia desse falso eu que busca essas coisas como vaidade, como essa ideia de incapacidade, essa ideia de não ser bom o suficiente, a ideia de que você não pode ser feliz nesse exato momento, você primeiro precisa ter US$ 1 milhão ou de reais na sua conta. Você acha que o próximo nível é melhor do que agora. Então, isto é o falso eu, é uma ideia distorcida da realidade que nos faz viver separado como um fragmento e nos separa do nosso verdadeiro eu. E isto nos impede de saber qual é o nosso talento, isso nos impede de saber qual é a nossa paixão, isso nos impede, isso nos, nos isso cria um halo de neblina em torno de nós e nós confundimos muitas coisas. Mas se você conhece a si mesmo, você sabe o que é o seu talento, qual é a sua paixão, você entende a sua missão, o seu propósito. Agora, se você lida no nível da mente, isso é complexo de encontrar. Perfeito. Não, assim, tudo é engraçado como encaixam as coisas, né? Quando você vai falando, os pontinhos, todos eles encaixam e realmente parece que é uma coisa simples. E, na verdade, é uma coisa simples, né? É que a gente às vezes cria dentro de nós mesmos dificuldades, problemas que às vezes eles não existem, né? Acho que esse é o nosso segundo Business Talks foi com o Geraldo Rufino. Né? O Geraldo Rufino, ele tem uma baita história. Poxa, ele foi catador de lixo, e virou CEO de uma da maior empresa de reciclagem de caminhão da América Latina. E ele fala que, poxa, o maior limitador dele sempre foi ele mesmo. E a gente ouve essa frase de muita gente, né? Poxa, as coisas não dão certo por causa de mim. As pessoas de sucesso mesmo, elas têm essa compreensão, né, que o limitador é você mesmo, não são os outros. É você conseguir ajustar as coisas, acreditar no que você pode fazer, se autodisciplinar e assim por diante. O Jacob, e não sei se você concorda comigo, mas essa é a minha visão, o que algumas das pessoas que a gente trouxe aqui já falaram. 100% não existe, não existe quando a pessoa diz assim, eu acho que você está errado, Fernando, quando você diz é um dos maiores. Tipo, eu sou um dos maiores limitadores. Não, ele é o maior, é único, por isso que eu quis dizer. Não é um dos maiores, porque isso pressupõe que existem outros. Não existem. Por que que não existe? Porque não existem problemas. As pessoas ficam chateadas às vezes quando digo, ah, não existe problema. O problema é uma coisa que você criou na sua cabeça. A mente cria problemas. O sofrimento, todo o sofrimento psicológico, ansiedade, medo, isso tudo é desnecessário. É desnecessário e é uma criação própria, inconsciente, que não faz parte do nosso estado natural.
ele nasce no momento que você começa a se desconectar do seu estado natural, você começa a criar uma imagem de quem você é, e você começa a usar essa imagem como se isso fosse quem você é. Aí você cria resistência, essa resistência cria negatividade, essa negatividade cria sofrimento. Então, você pode se libertar quase que instantaneamente de todo o sofrimento psicológico, porque existem dois tipos de sofrimento. O sofrimento físico é quando você corta o dedo, vai doer, isso aí vai doer de qualquer jeito, que é físico. Agora, isso não é o nosso maior mal. O nosso maior mal são os sofrimentos psicológicos. A ansiedade, o sentimento de incapacidade, de não ser bom o suficiente, ressentimento, mágoa, inveja, sentimento de escassez, tudo isso não existe. Tudo isso nós criamos. E alguns criam isso com mais intensidade e os outros com menos intensidade. Os que criam isso com menos intensidade têm mais sucesso no mundo da forma, no mundo da aparência. Mas isto ainda, Fernando, para encerrar, já que nós estamos no limite do nosso tempo, isso ainda, isso tudo ainda, é só você reforçar ou engrandecer ou tornar a sua lagarta um pouco melhor. Existe um processo que você pode fazer, que é um processo de metamorfose, onde você deixa de ser identificado com seus condicionamentos e onde você se conecta com a sua essência, o seu verdadeiro eu. E aí você se torna como um daqueles gregos clássicos, ou como um Steve Jobs, um Albert Einstein. Essas pessoas, elas não nasceram diferenciadas. Elas passaram por um processo que as diferenciou. E eu argumento isso fortemente nos meus livros, onde faço pesquisas intensas na vida das pessoas, para entender como é que o Albert Einstein, que era um cara que queria se suicidar porque achou que era um inútil, como é que daqui a pouco ele se torna um cara que tem uma inteligência que talvez poucas vezes foi superada? Como isso acontece? Ah, mas era... Não, tem que entender o que está por detrás, nas entrelinhas. E aí ele revela isso, ele diz o seguinte: não, eu só quero conhecer o pensamento de Deus. Um cara que era ateu, de repente, quer conhecer a mente de Deus. Por quê? Porque ele conseguiu essa conexão de beber na fonte. Ele saiu das limitações da sua própria mente e ele se conectou com a sua essência. Esse é o processo de metamorfose, que é muito diferente do que você aprimorar aquilo que você pensa, aquilo que... Isso, eu chamo isso de reforçar um pouco a lagarta, que tem seu propósito, né? Se tornar um pouquinho melhor. Mas você pode, de repente, se desconectar com todo esse condicionamento e se libertar de uma vez, e aí a coisa sobe para um outro nível. Perfeito. Tem aqui, eu vou ler aqui só os últimos comentários aqui do YouTube, daí eu vou pedir, Jacob, para você deixar claro que tem bastante gente querendo saber mais sobre você, onde as pessoas podem encontrar... te encontrar, tanto seu canal no YouTube, questão de outras redes sociais, seus livros. E uma última pergunta, a gente só está na corda bamba aqui do tempo, mas foi bem interessante, tá? Os últimos comentários aqui do YouTube, tá? A Giovana, ela comentou: excelente live. O Matias: boa noite, adoro o Jacob. Já li várias vezes Napoleon Hill, mas não descobri o segredo. Jacob, para quem quer entender um pouco mais do seu trabalho, do que você fala, quer interagir um pouco mais com você, aonde pode te encontrar, antes da gente fazer aqui a última pergunta? Bom, eu não sou assim o cara mais presente nas redes sociais, tá? Eu sou um cara mais prático, mas eu tenho meu Instagram lá, onde talvez esteja mais ativo, arroba Jacob com B, J, Petri com Y. Como é meu nome só emendado e tem um J no meio? Eu acho que começa por aí. Eu, inclusive, estou fazendo contínuas séries de lives
todas de um nível assim de profundidade hard. Então, não, né, a pessoa às vezes chega lá e se assusta um pouco. Porque minha área de formação é filosofia, então eu mergulho fundo. E é basicamente lá. E tem o meu canal do YouTube também, mas tá meio abandonadão. Tá bom. Jacob, para encerrar, a gente tem aqui 3 minutos. Vamos ver se você vai conseguir ajudar aqui o André. Ele comentou aqui: estou cursando letras e o meu sonho é ser escritor. Todos me falam o que devo fazer, mas não sei o que não devo fazer. Qual a sua dica? É legal porque é uma pergunta inversa, né? Normalmente, ah, o meu sonho é ser tal, o que que eu tenho que fazer? A pergunta dele é exatamente o inverso, né? Poxa, todo mundo fala o que eu tenho que fazer. O que que eu não posso fazer querendo ser escritor? O que que você acha? Três coisas. Você não pode, para ser escritor, você não pode pensar em escrever por dinheiro, tipo, ah, vou ficar milionário. Não, se tu pensar nisso, tá ferrado. É, você não pode escrever porque escrever vai te dar um status social, uau, escritor, é bacana. Não, não por isso. E você não pode pensar que ser escritor vai te dar reconhecimento, celebridade. Você vai se tornar celebridade. Você tem que escrever, agora, dito que não tem que, você tem que escrever para você mesmo. Você tem que escrever com a alma. Você tem que esquecer o mundo, porque se você não fizer isso, você sempre vai se perder no caminho, no processo. Perfeito. Eu gostei muito dessa inversão. Achei bem Sim, interessante. foi inteligente. Ele foi inteligente. Vai ser bom Jacob, escritor. vamos ver. Tomara. Acho que hoje foi uma horinha aí que deu para aprofundar bastante, bastante coisa legal. Jacob, queria te agradecer pela sua presença. Poxa, foi uma conversa extremamente rica. Tá chovendo aqui palminha aqui, foguetinho, todos os emoticons aqui no nosso chat aqui dos clientes da XP, e o pessoal aqui agradecendo também no YouTube. Obrigado pela disponibilidade. Essa live ela vai ficar salva, então para quem quiser depois acompanhar com calma, sei que bastante gente chega no meio do caminho e daí dá para acompanhar ali o comecinho. Diego, espero que não tenha sido a primeira de muitas conversas que a gente ainda vai ter para fazer. Sem dúvidas, deu para agregar bastante de um campo que a gente não fala muito aqui no dia a dia na XP, mas, poxa, as pessoas elas têm total interesse. Legal, eu que agradeço o convite, Fernando. Tá? Um abraço, sempre que precisarem, conte comigo, tá? Combinado. Obrigado, Diego. Boa noite, pessoal. Amanhã a gente está de volta com mais assessoria live. Tchau, tchau.